ele vem hit chamando. Esse é o GFDC, o alfa do Mandela. Dela, dela. O alfa do Mandela. Valeu, Tavinha, valeu, Lima, valeu, Sistop, meu parceiro, valeu, Pedro Henrique, meu parceiro, valeu, Canec, Satânico, que eu amo, valeu, Lucas Santo, valeu, Raipeira, valeu, Levo da Prova, valeu, Isabela, valeu, Sardi! Faz um barulhinho que é bolado. Vapapo, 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 porra! Valeu, senhor da Basteira! Dá pra nós! Valeu, Marlboro, valeu, Otaku Pen, valeu, Apolo, valeu, Carlinho, valeu, Adriano, valeu, Tavino, valeu, Dedê, valeu, Crono, valeu, Fitinho da Web, valeu, Murilo, valeu, valeu, Enzo. Meus amigos da live, caralho! Forte abraço! Tudo bem, gente? Boa tarde, BT, né? BT com Jesus. Ô, glória! Tudo bem? Fala, meus aliados! Caralho! Você tá doido, porra! Filha da puta! Saudade, gente, saudade. Voltamos ao foco, né? Voltamos ao foco aí, né? Live a semana inteira. BT, a Pedro, Marcelo! Que isso? Me dá oi, cara. Oxe, não dá nem oi, né? Já chega mandando um print mentirosa aí. Fala, meu chat, tudo bem? Gente, tô muito feliz. Porque eu vou ter o foco aí nas lives, né? Live todo dia, né, gente? Segunda, domingo aí. Na parada. Né? E é isso aí, gente. É isso aí. Valeu, Bruno Sub! Mudinho! Muito obrigado, mano! Gente, vocês perceberam que um cara deu gank de 5 pessoas na live e ninguém agradeceu? Vocês estão ficando desumildes, hein? Caralho, ninguém falou nada. Valeu, CJ Sense, pelo gank de 5 pessoas aí, fi. Não é pra mandar só. Eu liguei. Eu acho que eu liguei o Pix. Liguei. Tá ligado.
Valeu, CJ, pelo gank de 5 pessoas, cara. Eu vou divulgar teu canal aqui, ó. Vou divulgar teu canal. Aí, pessoal, pra você que gosta aí de um CSGO... Tomei uma pirocada aqui. É pedófilo. Não é pedófilo, gente. Não segue, não. Brincadeira, pelo amor de Deus, gente. Ô, oh, cara, é bonitão, mano. Quem quiser gostar de um CS aí, ó. Cara bonito, elegante aí, ó. Ixi. Não é que ele parece que tem alguma doença cerebral, mas não tem problema, Xê, não tem problema não. O cara fala no sótão. Maneiro aí. Oxi. Ô, CJ, você não tem vergonha na cara não, arrombado? 30 anos na cara jogando Roblox? Pelo amor de Deus, né? Não, mas segue lá, gente, segue lá, por favor. Né? Segue lá ele lá, pelo amor de Deus. Chate! Olha só! E digo mais, tá? E digo mais aqui. Hoje teremos gameplay de novo, tá? Hoje é a semana gameplay. Tá? É a semana gameplay aí. Vocês falam que eu não tô mais gamer. Aí o PayPay saiu do Prime. Ai, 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 ai. Então essa semana aí vai ter cheia de gameplay. Entendeu, gente? Tá bom? Fora isso, pessoal. Terçou com T do quê? De tragédia. Hoje alguém morre, hein? É, hoje alguém vai morrer. Aqui eu falo real, né? Ô, seu gordo imundo, filho da puta. É comigo? Eu não sou gordo? Você vai trocar nós por uma loira padrão FIFA mesmo? A gente tá anos lado a lado aqui. Gordo! Tudo dois. Você vai trocar a gente por uma loira padrão FIFA? É piquezinho mesmo. Fica rico, vai atrás da loirona. Mas aí, PayPay, continua. Porque eu também trocaria todo mundo desse filho da puta do cara com uma loirona daquela. Seu desgraçado, filho da puta, vai ficar trocando nós, né? Não faz live mais. Ai. É o dia de folga. Aí tomar no teu cu, porra. É o dia da gente respeitar uma você quer ficar indo atrás da loirona. Ah, louca! Deixa eu falar. Primeiramente, pessoal, boa tarde. Segundamente, pessoal, Deus te abençoe. Cala a boca! E tem manos não tem, e boa boa pra geral, então os não tem, hoje você vai assistir todo mundo, dei o Cris. Que tote! Nossa, que lixo, cara, que babaca! Delby tem verificado e tu não, lá ele, bora Bill, re, ô louco. Vou nada, Stro 200, vai ter Fortnite hoje, bem nasquizinho, haha, meu Deus, quase vomitei, nossa. Meu Deus do... Não, já cortou minha brisa já, os caras rindo com o re-re. Não, já dá um teste fechar a live já. A vontade é ir embora já. Né? E curtir a vida. Será que vocês me entendem? Oh, deixa eu falar aqui uma parada aqui. Fui fazer carinho real. No pé do meu irmãozinho e minha mãe não gostou. Ela tá grávida de 8 meses. É o quê? Cara, eu não entendo essas piadas não, mano. Caralho, você faz umas piada besta, hein? Besta demais! Lá ele! Bora, Bill! Receba! Já acabou, Jéssica? Estou sentindo uma treta! Eu sou rica! Eu sou rica! Gente, então, vamos lá. Ô, Klaus, seu arrombado. Aprenda a respeitar. Que falando a Donete aí que eu tô trocando o chat... Em nenhum momento eu jamais trocaria o chat por mulheres, tá? O chat tá de prova. Todo dia tem live nessa porra desse canal lixo. Nunca trocarei ninguém por mulher. Entendeu, pessoal? Segunda a sexta terá live. E essa semana vai ter live todo santo dia na porra da live. Caralho! Tem como me dar o cozinho? Eita! Me xinga, vai safado pirocudo. Yuri 220 foco do caralho. Esse filho da puta deixou a fama subir pra cabeça esse filho da mãe. Por isso a Valdirene bate bolo com os peitos. A Yasmin é uma gostosa. Ô amigão, então você tá na live do Snopê, né? Você quer desabafar, você vai lá no Instagram do Yuri e você manda pra ele. Foda-se o Yuri, eu quero que ele morra. Se o Yuri 22 morrer, eu não vou ligar. Se duvidar, eu faço até uma live festejando a morte dele. Tá? Eu ficaria chateado se quem morresse. O chat. Aí eu pergunto pra galera, se eu morresse, vocês iam ficar felizes ou triste? Triste pra caralho! Bosta!
triste, muito feliz. Que é isso aqui, Pedro? Ah, olha só! Eu vou abrir essa print que você mandou, não vai ser nada demais. Vai ser uma coisa da hora, quer ver? Vai ser muito legal. Maldito homem que confia no homem, né? Pra quê que eu fui republicar? Eu falei, vai dar merda. Falei pra ela, não vou republicar, não. Não, não! E ontem que minha... Até printei. Olha o que minha mãe postou no Instagram, cara. Abusado. E a foto do meu cão. Ô, mãe! Porra é essa, caralho? Que porra é essa, cara? Eu passei mal de rir, cara. E não é nem brincadeira, olha isso, cara. Não, você vem aqui no Instagram da minha mãe, gente? Eita. Calma aí. Cadê? Fabi Canaver. Fabi. Fabiana Designer. Ela mudou o nome! Olha, gente. Oh! Vai treinar, filha da puta! Você do chat vai treinar, caralho! Cara, por que que tem gente falando gostosa? Uma foto, é um vídeo de uma esteira. Caralho, filha da puta! Cadê o story? Abusado. Não, mãe, não posso não. Não! Não, melhor apagar. Melhor apagar, gente. Melhor apagar, né? Abusado. Porra essa. Alô, Luísa Mel. É o vídeo do Virto? Chatinho, o que vocês têm contra gordo? Eu não entendo o que vocês têm contra gordo. Caralho, deixa o Virto, mano. Ele tem doença. Vocês não viram ele falando lá que ele tem doença? Ele tem doença, cara. Oi, Delta! Hello, hello! Eita, safada, fazendo academia pra ficar gostosa. Nossa, assim que eu gosto. Oi! Oi, Pepe. Não, papo reto mesmo. Clap, clap aí, chat. Clap, clap. E, pô, eu não sabia que você tinha estreado um filme tão famoso quanto esse, merecedor de Oscar, entendeu? Muito menos saber que você era o protagonista de Planeta dos Macacos, não? Clap, clap aí, galera, tamo junto, é nóis. Oh, meu Deus do céu. Não, gente, aqui eu falei assim, que filme eu vou ver hoje? E que é a Semana do Terror, né? Salve, Snopey. Uma boa live, que Deus abençoe. Você não vai assistir o American Pie, o Reencontro? Não. Faltou esse. Podia assistir, né? Não, boa nada. Live. Vou nada. Chega de putaria, mano. Caralho, quer mais putaria, mas não. Eu namoro. Namoro. Eu dei até um anel já. Anel! Aprenda a respeitar o homem, mano. Valeu pelo sub! SSR21. Valeu, o Dexter. Valeu pelo sub, Ascov. Valeu pelo sub, Alves. Caralho, 18 meses, cara. Gente, spama valeu pra ele. Por favor. Por favor. Fala assim, valeu, Alves. Você é foda, você é fenomenal. Pega no meu pai, balança até o final. Dole. Pega no meu pinto mole. Chupa, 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 que seu pinto levanta. Yeah. Valeu, crente underline transudo. Ô, que isso, que pecador, hein, cara. Ô, filha da puta, muda esse nome. É, porra. Crente transudo, pessoal! Ô, Pelé Morto, eu vou te banir. Todo dia você vem na live e me dá migalhas de beats falando que a porra do Pelé morreu. Eu não aguento mais, não. Para. Para, por favor. Caralho, alguém liga que o Pelé morreu? Ninguém liga! Eu ligo, ele era o rei do futebol, né, gente? Mas meus pêsames aí pra família dele. Né? Meus pêsames. Eu. Snopey, para de mimimi. Oxe, quem tá de mimimi aqui, ô arrombado? Quem tá de mimimi aqui, caralho? Mimimi! Ô Takupei! É a terceira semana que eu te aviso sobre essa porra desse teu nome. Se eu tiver amanhã, eu vou te dar um prazo de 24 horas. Se eu tiver amanhã no chat com essa porra desse... Que esse nick imundo... Você já sabe o que vai acontecer, né, filho? É, vai tomar ban. Vai tomar ban. E quando você tomar ban e gente spamar PJL,
a pessoa vai tomar banho junto. Que eu quero você lá na casa do caralho. Não quero ser aqui não, filho. Ai, que é isso aqui, Sainan? Ai, credo! Meu Deus! Não, não faz isso não. O chat já tá um lixo já esses dias aí. Né? Eu sou o Necas do Instagram. Eu tava transando na piscina nessa foto. Ah, seu filho da puta, agora os trabalhadores CLTs vão ter que drenar a porra da piscina porque você encheu ela de porra, né, provavelmente. Nossa, que babaca. A não ser que tu tenha jogado dentro da digníssima, né? Safado, Skip. Tarado. Skip. Abusado é você. Você, tua mãe, teu pai. Teu pai é o que abusa, né? Então é você também. Salve, Snopei. Você pode reagir a um clipe de quando eu era feliz? Ô, louco, o quê? Caralho, cara! O cara vem na porra da minha live, ele me chama de abusado. Todo mundo ri. Aí quando eu falando, todo mundo fala... Aí o amor, é tão bom estar amando. Ah, é tão bom ter o subora do meu bio, o lá do meu ele, o luva do meu receba. É tão bom ter um amor nesnotei aí. Eu gosto assim, estupradinho. Chuchu, ou. Pô, você trollou ali, né? Ô, Deus do céu, diabo, cara. Eu vejo você na live já... Olha que coisa que vocês dão risada, cara. O cara falou, gosta assim, estupradinho, cara. Abaca! A tua mãe, né? Só se for a tua mãe. Ó, sem falar merda, hein? Essa live aqui, ó. Tem que ir pra frente, gente. Tem que expandir público. Vamos expandir. Pô, várias mulheres tá colando aqui na live. Olá, que tomaram café. É o quê? Pelé acaba de falecer. Aê, porra! Aê, caralho! Ô, Diego! Ô, o cara postou um bagulho no TikTok meu, fiquei mal, mano. Eu tenho que parar de falar merda em live. Tô me cancelando. Mentira, 3 comentários lá, me xingando, gente, que eu falei. Ai, foda-se o bronze. Foda-se as Olimpíadas, você continua pobre. Os pobres me atacou! Bota fé? Por isso que eu não gosto de pobre. O pobre, quando é julgado, ele sente no coração que é pobre. Ô, pobre! Eu continuo te odiando, seu pobre. Fala aí quem é pobre. Eu vou xingar um por um. Quem é pobre nessa porra aqui? Não gosto de pobre, não, mano. Não, Mabora, você eu te amo. Rapeta, também te amo. O Carlinhos também eu amo. Você, Carlinhos. Mas já o Riatoso quer que você morra, filha da puta. Por que sua mãe postou um story do Snoopy Dog escrito abusado? Eu não sei. Snoopy Dog quer canudo. Tu fala da minha mãe, da minha avó, mas não fala do meu cão não, hein? Filha da puta. Você que é abusado aqui, ô arrombado. Hoje tem filmaço. Planeta do Snoopy. Reinado Atibaia. Ô, bicho, gameplay, você acha que alguém vai rir disso? Você é um idiota, cara. Puta de um boçal. Que é isso aqui? Ah, não quero essa porra aqui não, hein? Não quero esse bagulho de chill, não. Ninguém me manda calar a boca nessa porra não, caralho. E aí, gorila? Fala, meu parceiro! Caralho, que foto é essa, cara? Gorila. Ah, é que teu nome é Gorila Flamenguista, né? Pô, maneiro a tua foto aí. Você pode reagir ao clipe que mandei? Seu branco, acabou meu dinheiro. Aonde eu sou branco? Ô, na moral, velho, vocês é mó lixo, cara. Não, hoje eu postei um bagulho, cara. O Ayus não pei com o Anata, Tuatas, Itachine, Toti, oi, Jinsei, oi, Norishi, Mazu. Anata no Jinsei, o Ayus e tem Mazu, cês... Quê? Caralho! Para com essa porra, caralho! Não, gente, eu tô sofrendo preconceito. Eu postei esse vídeo hoje aqui, né? No meu Instagram. É os D, né? Entendeu? É os D, caralho! Não, aí tem um vagabundo! Eu vi uns 3 já falando. O Instagram não remove? Quando posta vídeo sem camiseta? Ô gente, Jurandir abaca de morrer, o motivo da morte já foi confirmado. O motivo foi o mais triste, se engasgou com uma banana. Eu não sei de onde vocês tiram essas informações, cara. É, o quê, ô?
É dar o cu. Caralho. Que vídeo da hora. Cai, cai, cai. Não, não, não. Eu vou acabar caindo de moto um dia. É tanto olho gordo, cara. Meu Deus, fica até abismado, gente. Não, eu posso... Não, vamos ler os comentários aqui, ó. Vamos aí. Tu que habitas, caralho, sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor, sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus, em que eu confio. O Snopei tá bem, tá na hora de tirar o ban do Jesus Peine. Não, vamos ler os comentários aqui, ó. Se liga, gente, pra vocês verem que eu não tô mentindo. Vamos ver os comentários aqui, ó, do Instagram. Aqui, ó, nem pra cair. Tomara que você atropele alguém. É, e esse alguém seja a tua mãe, né? Tomara! Tomara que passe a porra de uma velha e eu passe desgovernado! Velha safada, filha da puta! Olha aqui, gente, olha aqui, vamos ver aqui. Eu quero agora por 2 dias sem live. Primeira vez que eu vejo um macaco na piscina. Olha o Robson Bixeri! Olha a cara do condenado, gente, me zoando. Olha! Olha a cara de quem foi. Olha. Eu prefiro não falar, né, gente? Oxe, GG. GG, cara. Porra, fazendo com os feijos de Velozes Furiosos. Não. Paul Walker Pay. Paul Walker Pay 2, a vingança. Meu Deus. Entendeu? Aí você, né, aí acontece isso aí, tá ligado? Aí a sua lourinha, a gente, cara, vai consolar ela. Meu Deus, aí, cara, no final vai rolar uma sobrão. Caralho, papo reto, chat. GG. Que GG o quê, rapaz? Se liga. O que deve ter havido de sexo na piscina é brincadeira. Olha a cara do abusado! Olha! Parece o Linguini! Que foi abusado pelo Estugirilo. Como que é o... Aqui, o nome daquele rato lá, ô rapido? Ô... Reni. Sei lá. Presta atenção na rua, seu lixo. Ontem ele tava maneirinho, né? Descansa hoje, lindo. Tá trabalhando muito ultimamente. Caralho! Oi, Pepei. Tá bem. Dogtei abusado, tá bem? Que Deus te proteja e te guarde. Se esquipar é ateu satanista boiceta. Beijos de luz, ursos. Vai tomar no teu cu. Vai. Fala ateu pra vocês verem. Você não te dá um murro. Fala! Eu esquipei mesmo. O cara tá mexendo o saco na donete? Eu não sou ateu. Eu não... Vocês estão falando que eu sou ateu porque eu esquipei uma donete? Desde quando isso ia ser ateu? Boiceta Pay. Aí, vocês começam a inventar moda, me chamando de Boiceta Pay. E aí, mano? Só sucesso pra você. Merece toda a live. Fala da gente, mas a gente... Ai, meu Deus, analfabeto! Só quero ser melhor. Agora uma pergunta. Você tá dando o cu pra poder ter comprado essa moto? Mano, você já pensou em fazer suruba? Mano, já pensou em ir um muro a 200? Nem parece que a... Que é isso? Vocês leram? Mano, que filho da puta, cara! Nem parece que apoia o Hitler e mostra o Guga Beludo nas lives. Você vai tomar um broque, ô filha da puta. Mano, meu Deus, cara. Caralho, para de falar merda, cara. Mano, vocês é ridículo, cara. Se a Fabi fala, eu escuto. Mano. Se ela caga, eu como. Se ela me ré, eu bebo. Se ela me esquarteja, eu dou risada. Cara, eu te amo, isso, Fabi. Cara. Chuchu, Cuidado com essas gravações, obrigado. Aê, Lucas Cartacho, brabo. Vai cair. Gente, por que tem um cara de 30 anos falando que eu vou cair, gente? Não tô entendendo. Que esse filho da puta tá me ameaçando aqui, cara. Começou a namorar e deixou nós. Vai se fuder. Tropa do Papai Neto, olha só, é mentira. Eu tô em live aqui! Tomara que ela te traia. Daí você vai alcançar o Prime e fazer live todo dia. Cuidado com o Toguro. Ô, cara, pelo amor de Deus, parece o Kaique do Everson Zóio, cara. Cala a boca, porra! Só fala bosta, cara. Só tem essa camisa, pobre imundo.
Vai beijar ela e falar na live amanhã que meteu a pica. Zero compromisso com o chat. Por isso não ter verificado. KKKKK. Se mata você que não fez live pra isso. Tá bravo, Isaac? Ah, vai se fuder! Jamais veja o que o arroba Kylo Gris disse para você no Insta. Ele não quer ver não, arrombado. Top 1 casal de Atibaia. Já entendemos que você tá fingindo ser do Comando Vermelho. Pode parar que tá feio pra caralho. E pra nunca... Caralho, não posso fazer o sinal do paz e amor, cara. Que chato! Caralho, que moleque chato e capetado, cara. Que porra é essa aqui? Pensa em mim que eu tô pensando agora. Eu vou com como é que é? Homem mais fiel do mundo, Snopei, puxou o Neymar. Gente, isso aqui é uma ameaça ou um elogio? Não tô entendendo. Alguém me explica? Eu não sei se é coisa boa ou ruim. Luz negra? O que é isso aqui que o cara me mandou do nada, gente? Pro seu passado, que seu futuro é comigo. Eu vou sem uma casinha. Mãe, que porra de cabeça é essa, cara? O cara tem hidrocefalia? Caralho, militão! O cara parece o Éder Militão, cara. Que porra de cabeça é essa, cara? Primeira vez que eu vejo um filtro de barro fazendo drink. Quem ri disso vai pro inferno, mano. Quem ri disso vai pro inferno, cara. Cara! O barbeiro cobra por metro quadrado? Eu vou parar de ler. Eu vou parar de ler. O sonho de todo sniper. Ó, olha só! Olha só! Ô, oh, que lixo, cara! Que porra é essa? Vocês é rápido, hein? Caralho! Não dá tempo nem de respirar, é? Caralho! Calma, puro osso! O que tem de errado comigo aqui? Nem dá pra me ver. Eu tô de blusa, cara. Você só sabe me julgar, hein, mano? Caralho! Dedo tá seco de tanto enfiar na bunda. É da tua mãe, né, ô Ali? Da vaca da tua mãe, né? Que mina gostosa. Da forma mais respeitosa do mundo. Isso aqui eu vou denunciar, gente. Pera aí. Isso aqui eu vou denunciar, gente. Ó o Robinho, futuro do Brasil aí, o Robinho aí. É o Robinho, gente, aí. Pedala mesmo! Ixi! Lugar cheio de homem pelado, ó, gente. Coisa boa, né? Aí, tá vendo aí, ó? Coisa boa, coisa boa. Cícero, pena que você dá o cu pra ela, né? Essa vaca aqui, Cícero? Ah, é tua mãe? Foi mal. Gente, o Cícero é bonitão, mano. Aí, ó, se liga. Bonitão, né? A boquinha de cu dele aqui. Vamos dar uma olhada dele aqui. Vamos ver. Vamos analisar. Que porra é essa? Caralho! Caralho! Que é isso aqui, cara? Você tem tumor no dedo? Caralho, que porra é essa, cara? Homens da live, se você fosse mulher, você daria o cu pra esse homem aqui? Um homem bonito. Gosta de Travis Scott? Travis Scott?
Não? Tá. 1,000 on my feet, stacks put it on my seat, 10,000 on my eyes. Rolling. Depois de meia-noite, isso aqui não é grapete. Se tu pega, se tu mete, depois tu vem repete. Depois tu vem repete. Depois tu vem repete. Depois tu vem repete. Chega de analisar homens, tá? Pode mandar link aí, tá? Beleza, pessoal? Valeu, Bruno Sabe! Ricola, meu parceiro! Muito obrigado pelos 25 meses, cara. Obrigado aí. 25 meses é mês pra caralho. Né? Vou te dar VIP. Não, você merece um VIP na live aí. Pô, 25 meses, pessoal. Pelo amor de Deus, cara. Ó, manda o que vocês têm pra mandar, por quê? Porque quando for 4h25, nós vamos pro Planeta dos Macacos ver o último aí, né? Que saiu aí, que tava no cinema. Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado. O esperto se faz de bobo pra ver a... Cara, eu falo e repito aqui. A Twitch tem a porra do robô, filha da puta. Que detecta nudez. Então para! O robô pode me banir errado, cara. Para de mandar isso. Parece que o cara tá pelado com a rola de fora aí, porra. Igual a porra do passarinho sacudo. Valeu pelo sub, Ricola. Valeu pelo sub. Caole 2. Muito obrigado, meu parceiro. Que vocês estão rindo, cara? Caralho, eu tô falando uma boa, mano. Ô, tem hora que não é pra rir não, filha da puta. The Burger King is back. Olha, olha o Paulista até que sai da nega! Vai, nega, não! Pronto, começou a live, né? Começou. Não, começou a live aí, começamos a live, né? Começou, vamos lá. Choro agora é chupa dos Snurpenis? Ô, Magrinho, você tá com câncer, lepra, gonorreia, sífilis? Que isso? Ah, mano, olha a choquei do PP aí, cara. Nossa. Alerta urgente, meu Deus. Chico Pei está na área. Não durou nem 2 semanas e já começou a dar indícios de traição contra sua nova amada loira. O que vocês acham dessa atitude? Será que ele vai dar uma de Chico Moedas novamente? Como assim novamente? Pô, essa. Entendi. Nossa! Eita! Aí! Ô, apaga essa parada aí, por favor! Apaga, por favor! A minha namorada vai ver, vai dar B.O. Por favor, você poderia apagar? Eu não vou te xingar, mas apaga aí! Ela vai ficar brava, cara! Caralho! Editores, eu preciso de um favor. Quero edits com essa música aqui, se vocês for capaz, né? Se vocês quiserem também, né? Aqui, ó, ó. Obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. Deus abençoe. Amém. Anime é coisa de criança. Pau no cu da criança. Opa! Calma aí! Tudo quizudo. Não, gente, pau no cu da criança não. Isso é ridículo, tá, Renan Plays? Qual é, mané? Qual é, mané? Snopei, olha isso aqui. Cadê a tropa do Papo Reto? Ponto G da mulher. É o dinheiro. Aqui o ponto G da mulher aqui, ó. Música
aprenda a respeitar o homem. Ainda bem que a loirinha sabe que eu sou pobre, né, gente? Não, é a primeira vez que eu... Gente, olha só. Aonde vocês acham que eu levei ela no primeiro encontro que eu tive com ela? Quem acertar, eu dou qualquer coisa. Que motel, cara? Ai, meu Deus. Não, não foi motel, não, loucão. Não foi Outback. Outback foi depois. Que ela nunca tinha ido no Outback. Ela é pobre. Eu levei ela no Burger King, gente. Me chama de pobre, não. Tu spamando no seu direct desde o começo da live. Me bloqueou? Vou encher seu Insta de bot no final do filme que tu vai assistir o macaco mal morre. Eu te desbloqueio, para. O macaco do bem morre. Para! Vai toma no meio do seu boca! Tropa do MKD mata gay e viado. Cala a boca aqui, tropa do MKD. Por isso que tá banido aí, ó, seu otário. Mulheres com uma máquina del tempo. Soy tu futura nieta. De verdade? Não puedo creer. Hombre con una máquina del tiempo. Ah, mano. Ô, que deselegante, pessoal. Salve, Snopey. Só suavidade. Tranquilidade. Aí, deixa eu te perguntar. Você acha bonito essas atitudes aí de trocar o chat por mulher, mano? Sim. Todo dia eu vou vir aqui na live fazer essa pergunta. Porque uma hora você vai cair na real, que assim... Olha só. Por mais que a gente ame, e é gostoso amar, namorar, a gente não tem que mudar com nosso, com nossos amigos, tá ligado? E quando você tá sozinho, você fala que a gente é seu amigo. Quando você não tem ninguém, você fala que ama a gente. Só que a gente tá... Quer dizer, a gente já sabe que não é verdade. E sabe que qualquer rabinho de saia que se engraçar pra cima de você, você vai trair e vai abandonar nós. Então é isso. E deixa eu perguntar. Aquela foto lá do... que tá no perfil da sua mina no campo. Pergunta pra ela se é aqui no Espada. Parece ser aqui do lado de casa. Aqui em Osasco, Vila dos 100 metros. Pergunta aí pra ela. Liga. Ah, vai pra casa do caralho. Ia fazer um puta textão aqui emocional. Não vou mais não, filha da puta. É, meu amor? Você ri, né, meu amor? Olha o Dona... Olha o dono antes de ser gotinho. Vamos ver. Gotinho? Como assim gotinho? Lembrança e memória. Tem coisas que não voltam. Mas qual vídeo vocês curtem ver? Cara, eu curtia ver os vídeos mais básicos, tá ligado? Caseiro. Essas porras de tipo, meti na minha irmãzinha sem ela saber. Cracho! Para de matar! Que isso, cara? Você tá bem. Out. Hype não é por hype nem nada, porque hype já tem. Ai, fala absurdo. A mãe do Brecão Depre! Mãe do Arte, vocês... Ô, me dá ódio, cara! Vocês mandam essa porra pra mim, caralho! Juste some normal wall collection. Ah, ele matou a preta! Ele matou a preta, cara! Ô, oh, mano, racista, filho da puta, cara! É o Alan jogando Minecraft aí, é o Alan da live. Pô, mano, Minecraft tá ficando uma bosta, hein, cara? Tá virando tudo, pouco aí. Tá vendo onde acontecia? Mano, porra! Tá vendo, vai tomar no cu, que é rico! Tá virando tudo, pouco aí. Tá vendo onde acontecia? Vocês forçam pra caralho! Meu Deus, vocês é muito forçado, mano. Vocês é mais forçado que eu. Como pode vocês ser mais forçado que o stream? Não, pelo amor de Deus. O único que pode forçar... Que é isso aí? Ô! Oh! Calma aí! Ah! Ô, oh, mano, pelo amor de Deus, cara. Oh, que nojento, mano. Ô, oh, Pedro! Saiu aí, que tava no cinema. Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado. Lixo, né, cara? Caralho, eu não vou rir, cara. Cadê meu celular? Tá vibrando aqui. Ih, minha namorada tá ligando. Alô? Oi, meu amor. Por que eu vou ficar brava? Hã? Como assim?
Você acha que eu não vejo as coisas, não? Mas eu não vi nada, não. É os caras mandando coisa aqui, entendeu? Não. O que aconteceu? Que eu não entendi. Não entendi. Você tava vendo bunda de mulher. Eu? Tá confundindo a live aí. Não. Tá. Tá confundindo a live. Eu tô vendo meme isso aqui, passarinho sacudo. Não, né? É. Eu vi que você tava vendo, né? É. Te amo, tá? Idiota. Te amo, cara. Fala aqui mesmo aí. Te amo. Deixa. Amo. Vou trabalhar aqui, sim, tá? É, né? Trabalhar. Tia da mãe. Trabalhar. Tchau. Tchau. Gostosa! Ô, vocês vão me fuder, mano! Para, porra! É. Se joga, se joga, se joga, se joga. Luz acesa ou luz apagada? Acesa, apagada. Se joga na cama, na cama. Ixi! Que é isso aqui, gente? É. Assim. Tá tendo as Olimpíadas aí, né? É. É. Hoje era uma se colocasse cara. Alguém do Rio Grande do Sul na natação, a gente levava o ouro. Mano, que ridículo, cara. Pô, mano, sério. Nós ajudou. Pô, nós fez uma doação lá pra eles aqui na live. Vocês vêm aqui zoar, mano. Ô, que babaca, mano. Olha o teu direct. Olha aquela porra, enviei mais 1000 risos pra nada. Ô caralho, vou encher seu cu de botânica se ele ver aquela porra. Vou socar 50k de bot. Tô com uma grana sudoeste pra te foder. Cabeça de orangotango, cabeça de sirene, cabeça de jabuti, jaguara. Pô, tu é chato, hein, mano? Deixa eu rir aqui da parada. Que cara burro, cara. O cara escreveu Google no Google. Que haja é coroi. Não é possível, gente, sério. Opa, vamos para o quiz. Vamos lá. Ué, você não mandou nada. Survivor, pode entrar. Da puta. Sabe nem mandar link, arrombado. Mano, deixa lá e vai ser bom. Eu não vou me estressar hoje não, cara. Hoje é planeta dos macacos. Live foi da hora no final de semana, hein? É a tua também, né, Maluf? No final de semana, 3 semanas atrás. Foi maneirinha tua live, velho. Parabéns aí pelo teu foco aí, ô babaca, filha da puta. Tá achando o quê, ô arrombado? Que não vai ser cobrado também, porra? Oi, Maluf, tudo bem? Saudades. As crianças... Ô, Maluf, e o hotel da BGS? Nós vai mesmo, né? Valeu, Maluf, sabe? Astro World, valeu Cauã, valeu F. Medeiros, valeu Cauãzinho, valeu... Aprenda a respeitar o homem, mano. Valeu prefeito de Atibaia, cara. Muito obrigado pelo sub, irmão. As crianças do meu tempo eram infantis. As crianças de hoje. E aí, Samuel, você é muito novo. Será que você tá conto? Oxe, não, moço, não tem negócio de idade, é só o número. Conta aqui, anda demais. Eu dou conta de dirigir um caminhão, porque eu não dou conta de dirigir uma carretona que nem você. E aí, vamos. Vamos, vamos, bora. E aí, Samuel, você é... Que isso, gente? Não, nessa época eu comia bosta. Japão tem realmente uma tecnologia foda. É mesmo? Deixa eu ver. O Japão conseguiu consertar este estrago na rua em apenas 2 dias. A tecnologia no Japão está tão avançada que se você não quiser ir à praia, a praia vai até você. Essa tecnologia é conhecida como tsunami. Caralho, você é xenofóbico, mano. Para de rir, cara. É, boa tarde aí, boa tarde. Fui meio sem educação, né? Mas ei. Aproveita que você deu uma pimbada gostosa na piscina, né? Porque, tipo, depois de gozar o cara fica mais leve e tal. Aí você devolve o VIP aí, mano, pra eu poder dar uma comentada no chat, por favor, porque essa live aqui, ela é boa. Aí eu gosto de digitar rápido e comentar assim na live aí, se você puder dar uma ajuda aí, uma fortalecida. Tá, tá bom. Pode ser, depois te dou aí, no final da live aí, se você se comportar, tá? Sério? Aqui, ó, ele desenhou eu. Notas. Ah, 10. Como você fez isso? Como você fez isso? O gente... Tava gordo, ele, mano. Olha o que o Snoopy faz quando você não está vendo. Já vejo, calma aí. Desenhou eu. Notas. Ah, 10. Ficou top? Fez.
Ficou. Você gosta do teu filho? Ficou. Você gosta do teu filho? Ficou. Você gosta do teu filho? Gosto. Você gosta do teu filho? Ficou. Mas você gosta do teu filho? Ficou. Ficou, né? Ô, pai, tá com lepra, pai. Meu pai tava bêbado. Eu acho que meu pai tinha bebido muito vinho esse dia. Gosto. Eu amo. Se você me ama, você vai dar um grito. O que você acha que é pra você fazer isso? Tá maluco, cara? Migro rodido, via tomar em tu colo tumon abortado. Sabes que já te? Vete tu e essa rubia la mierda la cadmarasto aldin sauasto da aid rabo arruda fimo harate calacad ildividate alquirada. Haltave fucai fatasta aqui. Aid rabo aular na taralai cauarala tio caixa craico. Calma aí, Bob Esponja, calma aí. Não geme não, filho. Nem comecei a botar a cabeça. Nossa, fiquei rouco. Vocês são os meus. Aprenda a respeitar o homem, pô, agora que eu entendi, cara. Ô, mano, olha o que vocês fazem com meu pai, cara. Meu pai é mó inocente, vocês fazem a porra dessa aqui, mano. Uma mensagem muito importante do Snowpay. Gente. Caralho. Vocês poderiam parar de me dar ghost? Por favor. Sério? Ah, isso, cara. Que nojo, cara. Vocês só me maltratam mesmo. Todo... todo dia é isso, cara. Cara, todo dia é isso, cara. Caralho, filha da puta, mano! Ô, para de ser chato, cara. Ah, que live bosta, hein, cara? Caralho, que live pífia, cara. Pífia. E das profundezas do oceano, achei esse comentário da ex-namorada do Snoopy após a suposta... Que traição, cara! Que porra é essa aqui? Imagina namorar uma pessoa que fala que você é o amor da vida dela, depois ela te pede um tempo e aparece com outra mina 2 semanas depois. E 1 mês depois já tá namorando com outra. Que é isso aqui, gente? Pelo amor de Deus, que vocês acham tudo agora? Caralho! Tô na choquei, porra! Filha da puta! Que porra é essa, caralho? Gente, eu já falei. Eu não traí ninguém não, pessoal. Eu não traí ninguém não, pelo amor de Deus. Caralho! Essa porra dessa choquei também aí, caralho! Os policiais só pediram para que o... O Detran implica com qualquer coisinha. O veículo parasse porque a carroceria estava rebaixada. Calma aí. Só pediram para que o veículo parasse porque a carroceria estava rebaixada. Caralho, eu acho que metade da porra do chat é viado. Isso, filha da puta! Buga a porra do bot, caralho! Filha da puta! Ô, gente, para de abusar do robô aí, cara. Ele vai acabar bugando, não vai entender porra nenhuma, filha da puta. Caralho, porra. Buceta. Cara, mas tipo assim, sabe o que é engraçado? Porque a maioria das mulheres, quando termina o relacionamento, vai um ciclo de amiga delas e fala o seguinte: não, amiga, você merecia coisa melhor. Não, você agora tem que partir pra outra, não sei o quê, viver a vida, né, treinar, se cuidar, beleza. Quando o cara faz a mesma coisa, o cara é julgado por 1000 coisas que ele nem fez e nem faria. Isso que é complicado, né? É foda, mano. Não, cara. É por isso que eu prefiro Fortnite. É, mulher B.O., gente, entendeu? Aí, gente, e nem foi 2 semanas ali, né? Não sei que tá postando merda aí no Twitter aí, né, gente? Gente, acontece. A vida, ela traz pessoas pra tua vida do nada, pessoal. Do nada. Infelizmente... Pois não pique saudades, eu estava de voz, meu lindo show. Quem é o streamer mais lindo? Quem é?
Kim, se atruma seu sem vergonha mani biquinho em roda de vagabundo jau, cria de Itibai fazendo biquinho. Ah, minha amiga, aqui é sujeito homem, tá? Eu não posso nem falar o que eu tô sentindo aqui. Preta vai cair, que eu já sou jato, paguei. Qual foi? Preta vai cair, cara. Qual foi? Me presta a bike aí, cara. Fala minha língua, moleque. Vai querer agora? Ô, gente, para de mandar esses humor pra mim. Vamos parar de mandar esses humores ridículos aqui, por favor? Oi, Delta, que milagre você não mandar nenhum vídeo falando... Clipe está desativado? Não sei. Tá desativada essa merda? Não tá, não. Deixa eu ver essa merda aqui. Tá, não. Tá ativado aí, meu amigo. Tá ativado, meu amigo. Então, pessoal, voltando ao assunto, tem... Gente, acontece. Infelizmente, quando um relacionamento não dá certo, não dá. Não tem amor. Não tem amor mais envolvido. Entendeu? É isso, gente. Eita! And I don't see the moo. Fucking now, happy can boo. I'm about a baby, the two are the girl to say boo. And I ride with the balloon, yeah! Caralho. Meus pensamentos pra ele aí, né? Meus pensamentos pra ele aí, né? Felizmente morreu. Para de mandar mulher pra mim, buceta! Porra! Eu já falei que eu não gosto de ver mulher. A Noemi, ele tá na porra da live. Não é pra vocês mandar AD. É, eu prefiro que vocês expõem AD do que traiu, né? Eu prefiro, né? Porque não posso ver coisa de mulher que os caras já falam que eu traí, já. Quem é o dinossauro aqui, gente? Número 1, número 2 aqui. Nossa, pra saber, né? Porque os dois parece que tem o mesmo braço aqui. Essa época era muito bom, olha isso aqui. Calma aí, calma aí. Tentei ter você. Te ouvi, só não me procure, eu tô por aí. Você que se acostume, se eu subir, só não me procure, eu tô por aí. Yeah! Eu não dou 2 minutos pra ela me ligar, tá? Eu não dou 2 minutos pra ela me ligar nessa porra aqui, tá, caralho? Eita. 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 Eita o quê? Nada. Oxi. Falei nada. Ei, Bistecone. Ei, Bistecone, filha da puta, hein, Bisteca? Eita mesmo, né? Eita. Falando em Bistecone, olha o homem aí, ó. Meu Deus do céu! Gente, pelo amor de Deus! Cara, desculpa, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, me perdoa! Me perdoa, não sabe... Não, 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 não sabia, não sabia que água... A porta tava trancada... Atentei! Olha esse vídeo. Faltou você ali no meio? Não acha chato teus amigos te excluir? Te atenta nas tuas amizades. Ai, seu aqui. Animal, macaco albino burro. Caralho, por que vocês ficam spamando isso, cara? Cara, que bagulho insuportável. Não dá toda hora pra ficar skipando, não, caralho. A porra do bagulho tá abrindo toda hora, não, porra. Olha esse vídeo. Faltou você ali no meio. Não acha chato teus amigos te excluir? Te atenta nas suas amizades, seu animal. Macaco albino burro. Primeiro que quem é sei Twitter ou é putinha do Uni ou é velho tarado. Os cara fica mandando coisa de ex. Fala Cris no Pi, ex é igual violino, nós mete a vara virando a cara. E outra, tu tá certo, pega uma loirinha caloteira famosa ou do Bobino. Meu amigo, para de falar bosta, pelo amor de Deus. Dá pra você parar de falar merda? Gente, ex é ex. Acabou. Ex é ex, acabou. Entendeu? Você não vai dar mais nada, gente. Pelo amor de Deus. Snoopy, essa época era muito bom. Olha isso aqui. Snoopy, como você tá? Casão falou que te ajudou ligando 50 vezes. Snosno, boa tarde.
Você se lembra do nosso encontro semana passada? Foi muito bom, poderíamos repetir. Manda salve. Oh, meu amigo, para de me taxar pra gay. É o bom que meu chat ninguém acredita em nada, né? Pra você, filho da puta do caralho. Ô, caralho! Ô, caralho! Toma aí, seu otário. Vamos lá. Olha esse vídeo, faltou você... que eu já vi. Oi, Snoop, que saudade. Urgente, M, olha o que o Snoop faz quando você não tá vendo. Foi mal fazer ele pro BG. Primeiro. Esse daí, Diego, não dá nem pra ver. Tá tão socado, toma cacete, toma. Fala, Jélio, meu parceiro. Libera a irmã aí. Libera pra mim aí. Cara, isso faz tempo aí, tá? Eu nem me relacionava, tá, galera? Quem não? Quem tá falando aí, Dali Brasil, vá? Cê é doido, é Hitler! É Hitler! Hitler! Mano, caralho, agora que cai a ficha, né, cara? O quão grave esse vídeo é. Aprenda a respeitar o homem, mano. Viado, valeu pelo sub de um ano aí, mano. Valeu, Apolo. Mano, por que minha bica tá esticada, cara? Aê! Porra. Fuck your life, fuck your life, bye, bye. Oblina! Ah, não dá pra... Deixa pra lá, eu não vou ver, não. Não, ele mostra o bagulho lá, não dá. Oi, lagartinho! Ih, caralho! Opa, e aí, Snoopy, beleza, tomou mano? Ban? Como é que você tá? Aqui. Cara, eu curti demais suas lives, viu? Tamo junto mesmo. Valeu, viado. É, a composição de 2022, cara. De verdade, você faz um trabalho muito bom. E manda salve, fechou? Falou. Salve, meu parceiro! Se mandou salve porque dá a bundinha. Ai! Ai, Robson! Ai, Robson! Fode, fode, minha periquita, Robson! Fode, Robson! Muito engraçadinho. Amigão, não vai pegar o clipe. Viu? Alô? Ai, caralho! Minha Twitch sumiu? Alô? Caralho! Tomei ban! Fala 9 aí, fala 9 aí, cara. Fala 9 na live aí. Que isso, cara? Oxe, vocês estão me ouvindo? Ué? A Twitch caiu aí? Caralho! Passa de mesmo, Alonsoca! Passa de mesmo, filha da puta! Tá pobre, né? Tá pobre! Man drop do Black, vou cair na cabeça do Blackouts. Cai! Cai! Eu caio! Tá. Ô, amigão, você não sabe nem mandar link, ô Tintin arrombado, filha da puta! Você mandou a porra da timeline, porra, capeta! Ai, que raiva que me dá, cara! Com todo respeito, eu lancei um tênis, ai, que merda é essa aqui? Não, é só que é o pior, gente, que o Jeremy, ele fala que comeu minha mãe. Ele fala, gente, comeu minha mãe, pessoal. Calma aí, fala cu. Espuma cu na live aí. Só pra ver. Tá, eu tô em live ainda. Só pra, né? Passo pra piscina e outro pra horta. Eu roço, eu roço, tu roço. Depois eu planta mandioca. Eu roço, tu roço. Depois eu planta mandioca. MC Brinquedo lançou um tênis. Passo pra piscina e outro pra horta. Eu roço, tu roço. Depois eu, com todo respeito, eu lancei um. Por que que ele fez isso aqui, cara? Caralho, que humilhação é essa que o Jeremy fez, cara? Gordo filho da puta. Cauã forçando o susto. Vamos ver. Cara, pior que ele não força assustando. Gente, não tem como não assustar. Gente, esses jogos dá medo. Dá medo pra caralho. Ô, filha da puta. Se você jogar no FNAF, no áudio final, no volume máximo, vai tomar um puta de um susto, caralho.
morreu. Ei, calma, roubado. Ele mudou uma foto da Twitch? Por que ele colocou um macaco, cara? Por que ele colocou um macaco, cara? Oxe, eu tô me ouvindo. Por que ele colocou um macaco, cara? Oxe, eu tô me ouvindo. Boa tarde, você não mandou, é gay também. Valeu. Snoopy. Lá, velho, Instagram já tem um medo já. Hey, Apple! Hey, Apple! What? Oh, my fellas! Hey, Apple! What? Oh, my fellas! Gente, alguém me fala se isso aqui é real? Mano, isso aqui deve ser real, mano. Meu Deus, senhor Farofa. Eles deveriam ter colocado o Ger aqui e o... É melhor não falar, né? Vai pegar mal. Deixa quieto. Vai que eu... Vai que me cancelem, né? Tá pedindo pizza, PayPay? Ô, para de me chamar de macaco aí. O bagulho tá paia já. Oi, WK, faz aí. Organize o ranking sem saber a próxima música. Tá. Cinco? Que música lixo, cara. Ah, pensei que tava pra arrastar. Três pra caralho. Essa é pedrada. Não, mas muito depressão. Não gosto de música depressiva. Oi, Isabela. Tudo bem, Isabela? Decida ser a luz no meio de tanta escuridão. Gente, eu acho que quem ri de uma porra dessa aqui tem que apanhar. Tem que apanhar, tem que tomar surra de chinela. Chinela de pau. Pra você ver como é de família mesmo, né? Fabiana Canaver posta em seus stories a foto do seu cachorro escrito abusado. Qual o nome desse cachorro, você me pergunta? Snopey. Nossa, Dario Júnior do céu! Como que você é casado, cara? Só se for casado com... Deixa pra lá, né? Eu já acordo no meu perreco. Ô, Tintin, você não tá certo, cara. Você tá mandando a timeline da porra do TikTok, cara. E ele fala, agora tá certo o quiz. Não tá. Eu clico aqui, não foi o quiz. Não foi. Se dar a piroca do Neymar ou perder sua família. Como é? Ô, Tintin, você fica meia hora tentando me mandar essa buceta. Ô, cara. Passei um bagulho estourado assim, mano. Sugar a piroca do Neymar ou perder sua família, eu prefiro... Eu prefiro sugar a piroca dele mesmo. Até de grátis. Eita porra! James, eu quero uma salada de frutas! Ser um anão ou a segunda pessoa do seu... Nossa, meu Deus. Ai, ai. Viemos hoje, na 25 de março, ver o chefe Tadanoku, que vai preparar um sandubovo no capricho. Ele utiliza uma raquete de matar pernilongo da Primeira Guerra Mundial e unta com óleo de skate de dedo. Despeja uma batida de ovos de urubu macumbeiro com uns matinhos apodrecidos. Credo, cara. Agora ele pega um pãozinho paralelepípedo triangular redondo e corta a bundinha. E na metade, coloca pra fritar junto com o omelete anêmico. Dá aquela viradinha com a mão lavada no mês passado. Adorei a barraca desse cara. Higiene? Esse é o sobrenome dele.
pega umas folhas secas de tamaroba escocesa e dá uma chuchada para diminuir um pouco o infarto fulminante. Com a mão de coçar o... Calma, o que ele ia falar aqui? Infarto fulminante. Com a mão de coçar o toba, dobra o projeto de lanchinho, pega o lanche, junta o que caiu no chão e põe um tijolo de hospício em pó, entrega pro cliente e manda ele meter marcha. Sim ou não? Vocês comeriam essa nojeira aqui, chamada de pão de bosta? Vamos ver o chat agora. Claro, nossa, mas nem passando fome. Nem passando fome, que nojo. Obrigado por agradar nossos dias. Você é uma inspiração, irmão. Yu Yu. Ah, eu fui abusado, né? Meu pai chegou em casa e me abusou. Ai, olha como foi engraçado. Ai, vai dar o cu. Negros. Eu vou fingir que nada aconteceu. Eu vou fingir que nada aconteceu. Eu vou. É o Forró Gamer. Vem dançar Roblox. Vem dançar Roblox. Vem dançar Roblox. Deixa o Free Fire pra depois. Vem dançar Roblox. Vem dançar Roblox. Vem dançar Roblox. Deixa o Free Fire pra depois. Vem dançar Roblox. Roblox. Não, às vezes eu fico até meio incrédulo e assustado com a quantidade de bosta que você... Oi, isso, gamer! Saudade, isso, gamer, meu parceiro! Ah, e aí, Zompei, meu parceiro. Tá suave. Seu filme hoje, né? É isso aí. Brabo esse filme, eu curto. Mas, mano, tem uma pergunta aqui pra você. Por que todas as minas aqui da live, do chat, tem VIP? Você dá VIP? Pros caras que tá aqui todo dia te apoiando, te dando uma moral, você nunca dá VIP, tá ligado? Brota uma buceta, aí você já abre o perfil. Ah, não sei o que, ah... Safada, gostosa. Vai lá da VIP. Quer o que, mano? Quer cavar alguma coisa? Quer trair qualquer fita? Eu vou explicar vocês que é o tropa do papo reto, olha só. Eu tenho uma refutação. Eu tenho a resposta na ponta da língua. Eu vou falar. O Pipei, fico feliz que você encontrou um novo amor. É muito lindo amar, né, chat? É. Mas me conta aí. Tá todo felizinho hoje, Pequito Moon, chá ontem, né? Enfim, gente, olha só. Ai, Pei, meu Deus, por que você só dá VIP pra mulher? Simples. Você não, eu não vejo mulher me xingando. Eu não vejo as mulheres da live enchendo a porra do saco, a não ser a vadia, vagabunda, puta da desgraçada da Tainara. Fora a Tainara, essa puta que sumiu da minha live, graças a Deus, tomara que morreu, com um tiro de escopeta na cara, não tem mulher que me xinga. Quer ver? E digo mais. Mulheres, fala eu. Quem tá na live? Vou dar VIP para todas as mulheres da live. Se tiver alguma mulher sem VIP aqui, eu vou dar VIP. É, Cauã, mulher melhora 10 vezes o ambiente. Isabela é racista? É mesmo? Xuxu! Oi, Lívia! Tudo bem? Por que a tua foto é um macaco? Macaco! Olha a cara do macaco aqui, a cara do macaco aqui! Bora assistir um contratempo, Pipei, manda um salve para os araraquaras. Ó, Heloísa louca aqui, ó. Heloísa louca deve ser homem. Eu desconfio das mulheres. É ela? Que ela o quê, ô idiota? Pois é, né, Pepe? Eu me pergunto essas vezes também. Como é que eu sou um homem casado já, velho? Eu tenho só 23 aninhos e já sou um homem casado. Pra você ver, né, que eu sim gosto de relacionamento, né? Né, eu não sou uma certa pessoa aí que gosta tanto de relacionamento que tem vários, né? Mas é isso aí, Pepe. Você vai casar com essa loira, né, não? Vou casar. Já mete um filho logo pra não ter que terminar. Né, não? Porque você é foda. Não, sabe o que é engraçado? Que tem cara que fala, meu Deus, você fica trocando mulher. Gente, o meu primeiro namoro foi com a Nicole. Durou um ano e meio. Aí o segundo foi esse aí, né? Esse antecipado. É que não deu certo, não tava dando certo, não deu certo. Aí passou um mês, aí veio essa loira na minha vida. Fala, Pipau, tu tá tot? Eu não busquei mulher. A maravilhosa da Emily tá tot?
Fabzile jura com Tatot? Eu não busquei muito. Treusa peituda Tatot? Cala a boca! Deixa eu te falar, percebi que você tá mais calmo depois que começou a namorar, tá comendo todo dia, né? Filme hoje do seu planeta natal? Escuta aqui, seu babaquinha. Em nenhum momento, tá, seu babaquinha? Em nenhum momento é que essa babaquinha. E a Lívia não conta? É Pedro, a Lívia. A Lívia, é Pedro. Era apenas uma ficada, tá? Foi uma ficada só, não namorou, não. Essa é a realidade, tá? Eu namorei apenas duas vezes. My first jar of pickles, shut up. Clipa isso. Se esse relacionamento meu e da loirinha der errado, eu vou virar gay. Eu desisto. Eu viro gay. Eu viro gay. Eu vou virar viado. Eu viro... Que ficou? Salve, Pepei. Salve, chat. Eu viro viado. Seguinte. Só vim trazer um questionamento aí hoje, né? Sabe por que o Batman deixa metade do rosto pra fora? Pra polícia ver que ele é branco. Não, ó, me desculpa, mas você vai tomar no seu cu. Vai se fuder, você tá metendo louco. Tropa do papo reto aí, tá ligado? Vai falar que eu tô mentindo. Brota uma buceta aí, você já segue no Insta. Você segue no Insta também, que eu tô ligado. Não segue sigo. No Insta aí da VIP, não, não sei o eu quê. Eu não sigo. Dá um VIP pra nós aí, mano. Dá um VIP pros caras. Ajuda nós, nós te trata com o maior carinho. Pode perguntar, pode ver o chat. Nós te ama, carai. Você trata nós assim, as mulheres não te dão nada. Você que pensa que as mulheres não me dão nada. As mulheres me dão uma coisa muito cremosa, muito gostosa. Pode falar o que você quiser, você pode ter várias ex, mas todo mundo sabe que até hoje você não esqueceu a Júlia, né? Que Júlia? Que era o vulgo Júlio, né? Com a tromba embaixo das pernas. Mas você não esqueceu ela não, com certeza ela foi inesquecível pra você, né? Seu safadinho. Cara, olha só, eu admito que foi inesquecível mesmo, porque foi um trauma na minha vida, né? Foi um trauma, né? Segue no Insta e deve colocar até nos melhores amigos. Ô, oh, calma, cala a sua boca, calma. O meu melhor amigo eu só tenho a minha namorada. Eu nem posso melhores amigos, sabia? O que é essa gorda arrombada aqui? Tenho chance de furar esse butico afiado? Tenho chance de furar esse butico afiado. Eu vou logo avisando, viu? Eu cago no pau. E peido. Ai, que nojo! Eca! Salve, salve. Boa tarde pra geral. É, boa tarde pra esse streamer aí, né? Ô, chat, pergunta. Alguém sabe algum streamer aí que né, transmite nos dias de domingo? Né? Porque tem alguém aí né, que se rendeu né, ao feminismo, né? Porque com a loura não faz com cidadão, né? Antigamente era live dia de domingo, né? Feriado, ano novo, Natal. Mas, né? Depois que chega, né? Mulher na vida do cara, tudo muda. Alguém conhece algum streamer bom aí pra acompanhar? Tô tirando meu sub dessa bosta aqui. Valeu. Ô, Pedro Relica, você pode falar o pior... Você pode falar Zerrian. Mas não fala Maluf, não. Ele nem faz live. Ô, tropa do papo reto, quanto mais o tempo passa, mais ele prova a nossa tese. Você quer que eu que seja carinhoso, um beijo na sua bochecha, faça um carinho nesse seu bigode aí, que eu não vou nem falar de quem parece. Você quer carinho de homem? Logo você é gay. Papo reto, chat. Não, e hoje, que bom que você tá feliz aí, entendeu? Tá com essa loirinha branca aí, né? Recebeu tanta bucetada que agora tá ficando um pouquinho branco. Parecendo um xadrez agora, né? Teu cu! Eu sou negão, caralho! Ah, se liga, rapaz! Sou negão, porra! Eu já falei, cara, não pode se esperar muita coisa de quem derrubava lápis na escola pra ver a bunda da Stephanie. Você não pode confiar num cara desse. Que isso? Alguém já fez isso aqui? Alguém já fez isso, derrubou um lápis só pra ver a buceta da... Oh, que isso, cara? Oh, que bagulho deselegante, mano. Claro que, Robson, tá maluco, cara? Falou de vocês, Snoopy. Quem falou de mim nessa porra? Eu quero gozar. Ei, eu quero gozar. Eu também, quero gozar. Hoje é dia de jogar tudo no tigrinho. Olha o Iago, se enredeu pro cassino, hein, mano. Moça ali, ele quer ela. Que moça? Verde. Vem cá, verde.
Você tá olhando pra ele? Sim, ele tá no meio do palco, né? Fala, bruta! Se eu pego essa mina, cara, eu ponho a cabeça aqui, ó, e não faço nada. Porque eu jamais bateria em uma mulher. É. Tá? Bater você não faz, né? Agora fazer outra parada aí que eu... Né, Iago? Jamais bateria em uma mulher. Tá? Vocês acharam que eu ia falar... Vocês acharam, né? Fica aí falando que você vai virar viado depois que terminar. Dona tá pagando por falar isso hoje em dia. Mas aí, tropa do papo reto, acho que nós deve migrar de servidor. O cara troca nós por loira que só tira o dinheiro dele enquanto nós ajuda. Teu cu! O teu cu! Pelo amor de Deus, me dê... Oh, gente, para! Para, pessoal! Eu não troco ninguém, não. Caralho, eu não posso ficar um final de semana sem fazer live? Apenas um? Eu não posso? Eu não posso? Não. Não pode, não. Foi dois? Mentira. Um mês sem live. Ô, Maluf, e tu? E tu? Eu não preciso nem te ligar, é só falar. E tu? Mostra as tuas horas da Twitch aí. Boçal. Sabe quantas lives eu fiz mês passado? 28 em 30 dias. 28 lives. Tá bom pra vocês, porra? Ixi. Boa. Ina! Que isso, cara? Ah, pelo amor de Deus, ô filha da puta, viado! Dou o meu cu de cabeça pra baixo. Dou o meu cu de cabeça pra baixo. Dou o meu cu de cabeça pra baixo, foda com ele. No meio da avó, mano. É, porque tem que aproveitar que tá todo mundo hoje desabafando e tem que falar a verdade mesmo, sabe por quê? Que a gente tá sendo taxado de trouxa, dando 7 reais de sub, mandando 3 reais de donate pra você, final de semana, lá, ó, pagar copão pra ela, spa, motel, entendeu? Aí você vai dar uma gozada, vai ficar feliz, não vai fazer live e a gente vai ficar aqui, de olhando pro teto. É foda, cara, foda. Vocês olham pro teto? Eu dei risada disso, cara. Ô, Isabela, você, Isabela... Ih, perdeu o VIP! Ué. Vamos fazer um top 5 namorados do Pepei? Cadáver. Em top 1, e claro, Micole Kazima, Eterna, em segundo, coloco a Noemily. E a Marcela Carneiro em top 2, por causa que a Noemily ainda não apareceu na live. Noemily tem que aparecer mais na live. Ela trabalha, cara. Mas eu... Deixa eu ligar pra ela aqui. Vocês querem que eu ligue pra ela pra convidar ela pra live? Ô, Pepe, posso te fazer uma pergunta? Por que que tu nunca namorou uma negra, mano? Tipo, curiosidade mesmo. Pelo menos não que a gente saiba, né? Namorou um negão já, mas tipo, negra. Você tem alguma coisa contra? Não é um gosto seu, hã? Caralho, pode explicar pro chat? Cuidado, hein? Cuidado com essas palavras aí, hein? Eu já peguei, já. Já peguei, ué. Ué? Não sabe nem da minha vida não, caralho! Caralho! Snucaco, acho que meu Google está um pouquinho diferente. Olha aqui. Calma aí. Chat, sim ou não? Vocês querem que eu convide ela pra aparecer na live? Melhor não, né? O Bob Esponja já falou alguma coisa séria. Sim? Essa loira aí só arranca teu dinheiro enquanto nós do chat te dá dinheiro pra você gastar com ela e você não dá nada em troca pra nós. Tu é muito viado, Snoopy. Teu viado gay. O quê? Eu tava mandando mensagem pra ela nem ouvir. Ah, eu ouvi sim, caralho! Cara, eu nem gasto dinheiro. Sabe onde eu e ela come? Num dogão de cria. Dogão, lanchonete. Gente, é um relacionamento, pessoal. É no BK, eu levei ela no BK. Dogão de 200. Motel. Caralho, Leozinho, L.A. Como assim, motel? Você vai comer o quê na porra do motel? Você vai levar a garota pra jantar no motel? Ela? Ó, ela falou.
Ela vai me ligar. Gente, ela é trabalhadora, gente. CLT, do jeito que eu gosto, gente. CLT, maravilhosa. Box Kids, bora Bill, bora filho do Bill, bora Bill, bora Bill, bora mulher do Bill. Bora Bill, bora Bill, bora Bill, Bill. Aprender é sempre tão legal. Estudar. Ele falou o quê? Estudar o mundo animal. Estudar, ele falou, estudar. Eu escutei errado. Lembra dessa época, Pei-Pei? Cara, vocês percebem que só vocês riem disso? Isabela tomou ban porque vive te chamando de macaco. É, Isabela. Infelizmente, o ban chega pra todos. Sua puta. Vai, me chama de macaco, ó, galinha! Me chama de macaco, ó, sua puta! É isso aí, Robson! Racistas não passarão! Cara, a Isabela da minha live aqui, ela fica me esculachando aqui na live, mas se eu mostrar a DM do Instagram dela aqui comigo, ela me elogia, ela fala que me ama, ela posta edit minha. Vou mostrar aqui, ó. As mulheres da live, elas me amam, cara. As mulheres da live me amam e eu amo elas. Demais, de paixão. Brindar a vida, meu bem. Calma aí. Aonde o vento é frio. Ela tá me ligando. Oi. Oi, amor. Tudo bem, minha linda, maravilhosa, gostosa? Bem. Ai, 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 que saudades de você. Que saudades de uma foda. Você tá no trabalho aí? Tô trabalhando. Tá podendo falar? É uma parada rapidinha aqui na live. Pode falar, se é rápido, pode falar. Então, o chat tá perguntando. O chat tá te convidando pra participar de uma live em um dia. O que, que você acha? Quando for na sua casa? É, quando você for na minha casa. Tá bom. Pode ser? Pode ser. Tá bom, beijo. Beijo, amor. Aê! Aê, porra! Ela aceitou, caralho! Ela tá ofegante? Mano, é muito trabalho duro, gente. Oh. Ela tá trabalhando pra caralho. Ah, vai tomar no cu! Ela tá trabalhando duro, caralho. Vou mandar mensagem pra ela. Querida, estão falando aqui que você estava ofegante. O que está fazendo? Ai, cara, vocês são uns merda, eu não percebi não. Ela estava falando gemendo. Caralho, cara, se eu ligar para a vadia da tua mãe, ela vai estar gritando! Gritando! Cala a boca, arrombado! Ela mandou um vídeo aqui. Ela me mandou um vídeo. Ela falou: vê essa porra. Vamos ver. Ela gravou um vídeo agora. Vocês querem ver junto comigo ou só eu vejo? Vocês querem ver ou eu não preciso mostrar? Vamos ver junto? Vou baixar aqui pra ver. Vamos lá. Vê essa merda. Ela é essa aqui, tá, gente? Vamos ver o que ela tá fazendo. Ela tá trabalhando, viu, pessoal? Ela está trabalhando. Ela tá trabalhando, gente. Aqui, ó. Essa é a amiga dela do trabalho, tá? Amiga do trabalho. E essa aqui é outra amiga do trabalho. Só dela participar da live vai estar FZN de mais live que você ultimamente. Só desastre você. Já coloca a Emily pra jogar Minecraft com nós. Não é Emily, é No Emily. Fala direito o nome dela. É No Emily, não é... Ô, Robson. Ei, ei. Ô, você acredita que eu bati uma punheta vendo um vídeo desse hoje?
O cara tava macetando a mina enquanto ela tava falando com o namorado no telefone. Ô, louco, mano. Eu acho que tem alguma coisa aí. Coincidência não é. É isso. Eu tô colocando barulho de teclado aqui pra poder render os, 100, os 3 reais, tá ligado? Tá foda, mano. Mó cara essa porra. Se vocês repararem bem no áudio, o microfone dele fica assim, ó. Para de graça que isso aqui não é trabalho, vai é escutar. O Bia. E mesmo assim o dinheiro que você ganha, Aka, ao invés de fazer algo útil, você vai gastar... Cala a boca! Longo. Então para de caô, fi. No final, ó, vai sobrar pra tua um par de chifre e o chat como sempre. Tá bom, se tu acha isso aí, guarda pra tu. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Aqui, ó, ó. Se você reparar bem, o áudio fica assim, ó. Bom, de uma coisa já é certa. Se ela participar da live e não te chamar de macaco em nenhum momento, já tá desaprovada já, porque no, o mínimo que ela tem que fazer é te chamar de macaco duas vezes, ou três, pra superar a Kajima, né? Que... porque se ela estiver vendo a live, fodeu, né, Snoopy? Pô, ela vai... Foi mal, foi mal. Caralho, cara, vocês gostam que os outros me chamam de macaco, cara? A live tem que ser na jacuzzi. É, veja calma, esse clipe, vou chamar tua antes mãe do meu coração comigo. Ser partido, eu até que era feliz, kkkk. Ah, mas tua mãe não cabe na jacuzzi, né, calma? Aquela porpeta do caralho, né, arrombado? Olha a música, cara! Olha! Olha! Vamos pro filme? Mas um minutinho, tá? Um minutinho é de acréscimo. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Oh, aí, aí, Dario Gênio, para de mandar donate aí, viado. Achei que eu tava fazendo pipoca aí nessa porra. Estourando pra caralho aqui, caralho. Tomei até um susto, mano. Ah, ó, ó, puta o fone, que ó. Pariu, hein? Quando minha mulher pergunta o que eu quero de aniversário, eu... Ela. This day just to show y'all her appreciation. Oh! Yes, sir, she. This day just to show y'all her appreciation. Ah, cara, vai tomar no cu! Bistecone tá bonitão. Não querem saber o que eu faço? Oxi! Porra, não interessa. Eu trabalho na Twitch. Bistecone. Já ouviram falar? Caralho, como que os caras fez uma porra dessa, cara? Você não é tão importante para mim. Eu parava de vender conteúdo. Eu largo tudo, eu largo isso. Não vem com esse papo de casamento que eu sou. Caralho. Assiste Família do Bagulho. Já assisti, já. Um dia não vê de novo aí. Tá? Um dia não vê de novo aí. Carrão aqui mesmo. Ó, já vi. Ó, vou ver o último aqui, hein? O último, acabou. Tá fechado. Caralho, mas tu já baixou meu vídeo do Instagram, cara? Não vai aparecer pornô não, né, mano? Deixa eu ver se vai aparecer nada aqui. Eu acho que não, né? Eu espero que não apareça uma rola imensa, mano. Cara, ô cara, não faz isso não, mano. Caralho, filho da puta, cara. Não, gente, o vídeo original é esse aqui, tá? Não aconteceu nada, tá? Tem que provar, né? Tem que provar que não aconteceu nada, não. E esse aqui? Nossa, Zero Mancada, mas tava demorando pra você entrosar comigo, né? Tu quer falar de microfone mesmo ou tu filho de uma puta? O meu celular caiu na água e zoou um pouco, mas eu vou comprar outro. E tu tem dinheiro pra comprar um microfone novo? Tem não, né? Não tem. Valeu. Ô, Dario Gênio, você é CLT, Dario Gênio. Aqui, gente, ó. Pensamento e traga sentido novo que tenha.
mulheres, paixão, não desejo que tenha abraço e beijo que seja a melhor sensação que preencha a vida vazia, mão de... Valeu pelo sub, Letensan, valeu pelo sub, Mati, valeu pelo sub, Jota, valeu pelo sub, todo mundo que deu sub na live, caralho. Gente, agora em homenagem ao planeta dos macacos, todo mundo spama. Não, vai dar merda. Melhor deixar pra lá. Spama ele mesmo. Colocar uma música bem. Bem maneira aqui pra nós, ó. Bem maneira aqui, ó. Talvez no PI, manda um salve aí pra Al-Qaeda. Salve, Al-Qaeda. Sempre te acompanhando aí. Que caiu meu teu cu de calda, quer ver? Salve, Al-Qaeda. Nossa, que engraçado. Que engraçado ele. Foi engraçadinho ele, né? Ô, Pepe, você não tirou carta de moto, não, mano? Você não sabia que não pode andar sem capacete por aí, não? Tá moscando, cara aí? Tem que usar capacete quando for andar de moto, porra. E usar uma camiseta também. E, mano, falando em CLT, Snoopy, eu vou sair da MX Log, viado. Manda GG, caralho. Vai ficar pobre. Manda GG, galera. Ele vai parar de mandar donate na live. Vai ficar pobre, vai acabar o dinheiro. Eu nunca mais vou mandar R$3. Manda GG, família. Caralho, Snoopy, para de gritar nessa porra aí, tio. Deu maior gritão aí. Não é surdo não, mano. Foi mal, caralho! E outro bagulho, mano. Filha da puta. Repensa aí, você vai pôr sua mina na live, a Emily. Não, Emily, cara. Que foda-se. Emily? Pode ser o nome que for, não tô nem aí. Falo do jeito que eu quiser. E é isso, mano. Mas faz o que você quiser aí, né? Presta mais atenção aí, toma cuidado. Esse trabalho dela aí, né? Não sei, tô só avisando, tá ligado? E o filme é quando? Só pra saber mesmo. Agora. Quando que... Agora! Vai ser o filme, né? Agora. Ai, caralho. Caralho, alguém aí trabalha? Alguém aí é CLT? Fala eu, não tem ninguém CLT. Ela estava trabalhando ali com a mulher ali do lado. Tá todo mundo ali. Agora eu quero ver vocês me responder agora. Se vocês é CLT, por que vocês não estão trabalhando agora? 4h30 hora de trabalho, fi. 4h30 hora de trabalhar. Todo mundo tá trabalhando, fi. Horário de almoço? Nossa, 4h30? Que almoço é esse? Mora no Acre? Atestado. Café da tarde. Vendo a live no PC da firma, dog. Eu saio às 15. Estou no banheiro. Meio período, Snoopy. Nossa, como vocês mentem. Meu Deus. Meu Deus, como mente. Tô assistindo e trabalhando, fi. Comendo a FAB. Ah, vai. Faz o L aí.
Gente, alguém aí que assistiu no cinema, sabe se vaza? Acho que não, né? É filme de macaco? Como que vai vazar um filme de macaco? Não deve vazar nada, né? Vários macacos fudendo. Vaza? Vaza o quê, cara? Não vaza... Vaza o César metendo na FAB. Ué, mas o César não morreu lá no último, não? Nossa, olha o que você falou, cara. Acabei de parar pra pensar, cara. Olha o que você falou, cara. Vaza, Fábio. Nossa. Ah, eu já tô vendo tanto de piada, de com mau gosto, que vocês vão fazer com esse filme aqui, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. A primeira vez que eu assisti o Planeta dos Macacos 1, já foi aquela desgraça lá. Vamos lá, né? A arrogância deles levaria à queda. Um vírus criado pelo homem deu origem... Ai, deixa eu ler!